E aí, pessoal, sejam bem-vindos ao canal Smart Tech. E nesse vídeo eu vou estar apresentando para vocês esse smartwatch aqui, Smartwatch Evo 8 Lite. Essa é uma versão diferente do Evo 8, é a versão Evo 8 Lite, porém é a versão atualizada, onde ela apresenta algumas funções a mais. E eu vou estar apresentando para vocês nesse vídeo o que vem de melhoria nesse smartwatch, dessa versão Lite para a versão Lite antiga. E vou estar ensinando como realizar o pareamento e sincronização desse smartwatch. Então é isso aí, pessoal. Já vai deixando seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações para ficar por dentro de todas as novidades aqui do canal. Vamos pro vídeo. Certo, então falando um pouquinho sobre o smartwatch Evo 8 Lite, sobre essa versão atualizada, eu vou apresentar para vocês o que veio de mudança. Então aqui a gente tem a caixinha do smartwatch, onde no interior da caixa a gente tem o manual. O manual ele tem duas línguas, né? Ele tem em inglês e tem em chinês. Dentro a gente tem o cabinho para realizar o carregamento. E tem essa parte que fica envolvendo o relógio. Então aqui a gente tem o smartwatch. E o que a gente tem de melhoria? O que a gente tem a mais nessa versão? São as watch faces. Por incrível que pareça, esse smartwatch ele vem com 12 watch faces. Tá vendo? A gente vai contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá vendo? Ele possui 12 watch faces. É muito interessante isso. E a outra novidade que veio nesse smartwatch é o famoso menu colmeia. Eu não gosto muito de trabalhar com ele, mas eu vou colocar aqui para vocês verem. Tá vendo? Esse é o famoso menu colmeia. Então é isso que vem de mudança da versão Lite comum para essa versão Lite atualizada. Então, aqui a gente tem um smartwatch muito bonito, né? Essa é a versão Lite, então ela não tem a pulseira removível, mas ele já vem com uma pulseira muito bonita. Ele é muito bem acabado, esse smartwatch. E o carregamento dele é via micro USB. Então é isso aí, pessoal. Agora vamos partir para o processo de pareamento e sincronização. Certo. Agora, partindo para o processo de pareamento e sincronização, a primeira coisa que a gente vai fazer no celular, antes de começar todo o processo, a gente vai vir aqui, vai ligar o Bluetooth e vem aqui e liga a localização do celular. Se a localização do celular não estiver ativa, o aplicativo não vai conseguir encontrar o smartwatch. Então é muito importante deixar habilitado a localização e o Bluetooth do celular. Agora o próximo passo é a gente identificar qual é o aplicativo compatível com essa versão do smartwatch, o Evo 8. Eu falei que essa versão é o Evo 8 Lite, a versão atualizada, mas esse procedimento serve para a versão comum também do Evo 8 Lite. Então a gente vai pegar a caixinha do relógio, tá vendo? Ele vem com QR Code e vem aqui o nome do aplicativo. Você pode estar baixando de forma direta. QR Code e nome do aplicativo. Você pode estar baixando pelo QR Code de forma direta ou pode estar entrando com um smartwatch compatível com Android e iOS. Você pode estar entrando na Play Store ou na Apple Store e estar baixando esse aplicativo de forma direta. Então, depois de identificar o aplicativo, a gente vai entrar aqui na loja na Play Store e vai baixar, fazer o download. Como eu já fiz o download, eu só vou estar abrindo ele e demonstrando a configuração e a sincronização. Então aqui a gente vai abrir o aplicativo e vai aparecer essa mensagem. A gente clica aqui, essa tela inicial do aplicativo. Tudo que for aparecendo aqui a gente vai permitindo. Vai aparecer diversas permissões, a gente vai concedendo. A gente clica aqui. Aqui ele vai redirecionar a gente para essa tela.
Aqui não tem necessidade, se redirecionar a gente para essa tela, a gente só volta. Então, esse redirecionamento aqui, esse próximo redirecionamento é muito importante. Porque é onde a gente vai estar permitindo no celular enviar as notificações de redes sociais e outros aplicativos para o relógio. Então, a gente vem aqui, habilita e permite. Agora, a gente pode voltar essa tela inicial do aplicativo. Aqui nós temos algumas funções. A gente vem aqui e preenche isso daqui com os nossos dados pessoais, para poder ter as funções esportivas, para a gente poder ter o relatório, as análises, tudo certinho. Isso aqui são análises que são feitas depois que você sincroniza, coloca os seus dados pessoais. Isso daqui o smartwatch vai o, o celular vai apresentar dados do smartwatch. A primeira tela, a gente também tem relatórios aqui que também funciona da mesma forma, depois de sincronizado. E a gente vem aqui, que é onde a gente vai fazer a conexão do relógio com o celular. Primeiro a gente vai clicar aqui. Vai aparecer algumas permissões, a gente vai conceder. Tudo que for aparecendo de permissões, a gente vai conceder. Tá vendo? A gente já clicou ali. E ele já encontrou, já apareceu o smartwatch. Então aqui a gente vai clicar em cima para poder fazer a conexão. Aqui ainda está sincronizando. Bom, aqui ele já conectou. Então a gente vai fazer um pequeno teste para ver se ele está conectado. A gente vai clicar aqui, ó. Localizar dispositivo. Tá vendo? Tocou. Sinal que ele está conectado e tá conectado e sincronizado. Mas a gente vai ter que habilitar ainda a função de chamadas. Então, primeiro a gente vem aqui nessa mensagem push, né? Para a gente habilitar tudo. Todas as notificações de todos os aplicativos. Demora um pouquinho para carregar. Então, primeiro a gente clica aqui para poder permitir as mensagens que chegam no celular e para o relógio. Vamos concedendo mais permissões. Esses são os aplicativos. Então, interessante a gente permitir tudo. A gente vai permitir aqui também, ó, ligações. E a gente vem aqui, ó, para a gente não ter que selecionar um por um, a gente vem aqui selecionar tudo. Aqui ele já seleciona todos os aplicativos que a gente tem para poder receber notificações. Caso você não queira receber notificação de algum aplicativo, você vem aqui e desmarca. É só fazer isso. Então aqui a gente volta. Aqui a gente tem essa função que eu não vou estar demonstrando porque senão ele vai desligar a gravação da tela. Mas a gente vai abrir a câmera do celular e depois você vai chacoalhar o pulso com o relógio e ele vai disparar uma foto. Vai disparar de forma remota. Aqui a gente tem o localizador que eu já apresentei, né? Instalação de unidades. Isso daqui são as unidades, né? Que a gente vai configurar aqui. Que por padrão é métrico e graus Celsius. Então aqui a gente fez a conexão através do aplicativo. Só que essa conexão ela não vai servir para chamadas. Então a gente tem que entrar aqui, ó, chamada Bluetooth. Aí a gente clica aqui. A gente vai fazer uma conexão direta. A gente vai conectar o relógio pelo aplicativo e vai conectar o relógio direto pelo Bluetooth também. Tá vendo? Aqui é uma conexão Bluetooth convencional. A gente entrou aqui, já apareceu aqui o Watch 5, que é o relógio. A gente vai clicar em cima. Aqui ele apareceu a permissão. A gente pode selecionar aqui, ó, permitir acesso aos contatos e clica em parear. Então aqui ele já está configurado para notificações e para chamadas. Então aqui a gente tem algumas funções no relógio. Que no caso aqui a gente vai habilitar o sensor de levantar o pulso. Então a gente vem aqui em movimento. Tem vários sensores aqui. Então a gente pode habilitar tudo aqui. Mas o sensor de acender quando eu levanto o pulso é esse daqui, ó. Já está habilitado. Não, esse daqui, ó. Então aqui já está habilitado.
Ele funciona dessa forma. Quando a gente está com o pulso para baixo, a tela fica apagada. Quando a gente levanta o pulso, a tela acende de forma automática. Então é isso aí. Esse foi o processo de pareamento e sincronização do smartwatch Vivo 8 Lite versão atualizada. Caso você tenha gostado, já deixa o seu like. Se você ficou com alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários que eu vou estar visualizando e respondendo. Não se esquece de se inscrever no nosso canal. É isso aí. Até a próxima.